que hoje eu vou preparar para vocês que estão em casa um bolo bem gostoso, um bolo diferente. Nós vamos trabalhar com uma massa de chocolate e eu vou fazer um recheio muito gostoso. E esse está sendo batizado um bolo bomba para você. Uma mistura de creme com chocolate com uma ganache por cima, muito gostosa. Olha só. Attenzione, vai começar a receita na cozinha do Bork. Leite vai para o liquidificador. Uma massa de liquidificador bem simples e fácil de você preparar aí na sua casa. Vou colocar também um pouco de manteiga, que a gente derreteu aqui no micro-ondas. Ó, leite, manteiga. Eu vou colocar 3 ovos. É um bolo bem simples, bem legal. E a gente vai usar chocolate em pó. Ovos, açúcar. E eu vou colocar aqui um pouco do chocolate em pó aqui. E o outro pouco de chocolate eu vou colocar aqui na massa. Por quê? Eu coloquei só para o chocolate ficar mais hidratado, mais homogeneizado aqui dentro do líquido. E depois ele vai encontrar o resto aqui. Vai ficar mais fácil para a gente misturar, tá? Vai lá. Ó. Muito bem. Ativamos o liquidificador. Ó o samba. Muito bem. Esse bolo bomba, gente. Então eu tô fazendo uma receita de bolo de chocolate aqui. Dividi um pouco o chocolate lá, um pouco o chocolate cá. Só para misturar um pouquinho melhor no liquidificador. E agora eu vou acrescentar fermento químico. Ó, fazer a massa. Vou misturar. E aqui vai ficar uma massa. Se você quiser só uma receita de bolo de chocolate bacana, essa é a receita. Fica muito boa. Estou usando chocolate em pó. Fiz a massa. Agora, como a gente está fazendo um bolo bomba, eu vou dar uma dica para você como fazer o recheio. Olha que bacana. Eu vou colocar aqui na minha panela. Vou fazer um creme aqui. Vamos lá? 2, 3, 4. Pode misturar tudo a frio. Eu vou colocar um pouquinho de leite no amido de milho aqui do lado. Vou colocar o restante do leite na panela, vou fazer um creme. Vou colocar o leite condensado, o leite. Uma gema, essa gema para dar um pouquinho de cor, para trazer um pouco mais de proteína, para engrossar também um pouquinho mais o nosso creme. Esse creme, você vai ver, nós vamos cozinhar um pouquinho. Na verdade, ele lembra muito um mingau. Ops. Deixa eu dissolver aqui. Ó, o amido com o leite. Dissolve. E a gente vai colocar na panela. É um bolo de baixo custo. Não é muito caro, não. É um bolo bem econômico. Um bolo que dá para você fazer e vender também. E, por último, eu vou acrescentar 1/2 lata de creme de leite de caixinha. Tá aqui, ó. Creme de leite de caixinha, 1/2 lata. Vou preparar, vou misturar bem e vou levar aqui na boca do fogão. Tá? Vamos deixar esse creme ferver um pouquinho, uns 3 minutos, para tirar o gosto de farinha, o gosto de amido. Depois, a gente vai reservar aqui. Cadê meu creme? E voilà! Vamos pegar aqui. Tá na geladeira. Ó. Tá vendo, Xiang? Olha, parece mingau mesmo. Parece, hein? Mingau? Hã? Ô, Xiang, cheiro bom. Uma vez eu fui num restaurante chinês. E eu fui pegar a cardápio de sobremesa. E sabe o que tava escrito lá? Leite frito. Sim, você já comeu leite frito? Não. Não? O que é isso? Não é? É o leite com a maisena, açúcar, aí faz uma mingau mesmo, você corta e depois empana ele frita. Aí ele volta tudo. É maravilhoso. É um mingauzão frito? Frito, você, sim. Você faz um dia? Eu tentei, mas a maioria das pessoas não gostou. Achou muito fraco. É. Eu ia colocar essa daqui para fritar. Olha, tá bonito isso aí, hein? Bora lá, vamos cozinhar. Isso aqui vai dentro da massa do bolo agora. Nossa. Você já tinha visto um bolo assim, Luíta? Não, e eu tô achando super fácil. Então prepara. Tem elogio aí, tem crítica? Tem um monte. Vai separando só os elogios. Ah, é. Você
você vai gostar. Pessoal, vamos voltar aqui para nossa receita. Ó, que legal, gente. Forma com furo no meio, untada. Eu vou colocar esse creme aqui no fundo. Ó. Tá aqui. E depois eu vou cobrir com a massa. A massa do chocolate tá aqui. Que linda, ó. Cacau em pó, 100% cacau, né? Sim. Chocolate, mesmo o chocolate que a gente tá usando aqui, geralmente esse que a gente compra, ele vem ainda 50% chocolate. Sim. E 50% açúcar. Que ainda é bastante açúcar, né? Mas para essa receita é o que a gente precisa. E aí, além do chocolate em pó, tem um chocolatado que tem bem pouquinho chocolate e muito açúcar e corante. Recentemente tem uma discussão no Congresso Nacional para colocar uma norma de quantos por cento uma barra de chocolate tem que ter de chocolate para poder chamar de chocolate, entenderam? Ah, sim. Legal, tá rolando isso no Congresso, tão importante. Ai, é. Que bom, essa... vai definir finalmente, é, porque eu sei que lá fora tem que ter pelo menos 35%. Isso mesmo. Para falar que é uma chocolate. 35, alguns países 33. E aqui no Brasil eles estão pensando no 27 e já tá bom. Nossa. Mas é difícil, é. Nossos nobres deputados estão lá em... Bom, deixa para lá. Ó, levou pro forno 40, 45 minutos e vamos desenformar. Vai sair bonita? Vai sair bonito? Não. Nossa, já tá... E agora? Rufem os tambores! É um, é dois, é três, hein? Uou! Que tensão! Pera um pouquinho, deixa eu ver se deu certo. Tá bom, tá bom. A gente vai fingir que não vi. Deu? Não? Eu confio em você, vai. Pode chamar o comercial? não pode chamar nada. Olha, não. Não olha. Não muda de canal. Tá, né? Nossa. Tá aí. Nossa. O creme, o bolo. E agora, pessoal, você pode pôr uma ganache aqui em cima. Essa aqui tá só o chocolate. Vamos misturar um pouquinho do creme de leite. Sugestão, gente. A outra metade da latinha de creme de leite, a gente faz a ganache. Ganache, chocolate ao leite derretido, com um pouquinho de creme de leite, tá? Mas isso aqui já é, assim, vamos dizer, é o fino acabamento, né? É a massa corrida da parede rebocada. É ou não é? Vamos pôr aqui por cima a ganache de chocolate. Nossa. Pronto. Luíta, quer ler a receita pra gente? Você tem a receita aí, linda? Não tenho, mas posso ler. Não tem? Tá, não tá aí embaixo do seu computador? Não, tem uma memória. Ah, tá aqui a receita. Vamos ler então. E quer tentar, Xiang? Vai. Você fala uma, fala outra. Vai. Vamos lá. Para a massa, 3 ovos, 4 colheres sopa de manteiga, 1,5 xícara de açúcar, 1 xícara de leite, 3, 4 xícaras de chocolate em pó, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 colher sopa de fermento em pó. Muito bem. E o recheio? Para o recheio, uma lata de leite condensado, uma xícara de chá de leite, uma gema peneirada, 2 colheres de sopa de amido de milho e meia caixinha de creme de leite. Muito legal, tá bom. Para cobertura, 100 gramas de chocolate ao leite picado e 4 colheres de sopa de creme de leite. A outra metade da latinha, combinado? Muito bom. Vocês querem que corte? Chefe, você quer que corte um pedaço? Vamos cortar isso que eu fiz? Opa! Tá aí, ó. Vem. Tan, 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 tan. Nossa! Aí. Aí sim, hein? Tá bom? Tira, parou aí pra ver quem vai ficar com o pedaço. Vamos lá, pera aqui, aí. Ó.
Atenção, para ou ímpar? Ficar com pequeno ou ficar com grande? Quem ganhar ficar com bolo, quem perder come o pedaço. Tá bom, vai, ímpar. Par, então. Ganhou, ganhou o bolo, levou o pedaço.